olhada aí, gente, ó. O lugar que nós temos que encarar pra poder pescar, ó. Ó que louco, hein. Que louco, mano. Aí, ó, rio. Pior lugar que eu já enfrentei, mas foi esse daqui. Mato do caramba. O povo tá vindo ali. Aqui é o pior lugar que nós já encarou. Aqui era um corguinho, ó. O rio torou e tomou conta. Mas nós não desanima, não. Chegando na lagoa já já. Vamos começar a pegar os peixes. Daqui a pouco. Beleza, com vocês, tranquilo. Chegamos aqui no rio aqui. Daqui a pouco eu vou mostrar o posto pra vocês. Hoje tá vindo bastante gente. Pegar umas traíras aí. O pessoal tá vindo ali. Vamos ver o que vai dar aí. Vou tentar pegar umas traíras. Tentar pegar uns peixinhos de couro com uma linhada aí. Se trazer o moneta, vai na linhada. Daqui a pouco não tá puxando uns peixes bonitos pra vocês aí, beleza, gente? Hoje o Bangu vai envergar aqui nessa pescaria. Deixa o seu like aí, comenta, compartilha. É nóis. Aí, glebeiros. Aí chegamos no posto também. Vamos tentar pegar aí, extrair aí. Os peixinhos de couro. Vamos ver quem pega mais hoje, né? Bom, tô aí tampando atrás aí. O pessoal lá pra trás pescando. Vai pegar as traíras já. Vamos lá, vamos ver o que, que nós pega aí. Não pegando aí, não mostrando pra vocês, beleza, gente? Vem assistindo aí. A mirada tá amarrada aí nessa. Essa arvinha, como é que tá balançando a arvinha? Uma alinhadinha aí. A vara ali, lá boa pra armar. O molecada lá do outro lado, lá pescando. Vamos ver quem vai pegar mais peixe hoje, né? Ei, Rafael, aqui tá falando, né? Eu falei, vamos ver quem vai pegar mais. Eu acho que vai ser eu. Como sempre, né? Vamos ver quem vai ganhar hoje, né, Mikael? Mikael é o rei da traíra. Vamos ver se ele vai pegar pelo menos uma hoje. Aí, gente, ó. Já pegaram duas, ó, o tamanho dessa daqui. Bitela. E a outra, quem pegou essa daí? Foi. Foi pegou a mais pequena. E a Jaqueline pegou a mais grande. Grandona essas daí, ó. Já pegaram duas e vamos ver se sai mais alguma coisa aí, né? Ó, pegaram as duas aqui, ó. O Tom e a Jaqueline, ó. Você pegou quantas? Só tinha duas pessoas aqui. Aí chegou dois, rapaz. Chegou dois aqui rápido, hein? Mikael endoidou. E Guilherme endoidou, rapaz. Tava uns 2 km, chegou em menos de um minuto. Vamos ver se pega alguma também. Será que os meninos querem pegar peixe, menino? Tamo perdendo, hein, Mikael? Tamo perdendo, hein? Só nós, hein, Mikael, queria dar teu lado agora, hein? Nada, hein, velho? Tem o kit de primeiros socorros, tá? Entender esses meninos, kit de primeiros socorros aqui, ó. Pode puxar. Ih, já era. Mais uma perdida. Aí. Qual que você quer, meu cara? Pra você repartir aqui, ó. O Guilherme aqui, ó. Pra você repartir, ó. Eu não quero bolachar pra vocês comer aqui, ó. Aí o kit primeiro socorro. Vira uma Mikael aí. Mas todo mundo aí. Uma puxando aqui, pessoal. Nem sei se pegou, mas puxou. Nossa, eu vou comer de rosto, ó. Saiu. Jogar lá de novo, ó. Espera ela voltar de novo. Não deu uma puxada, mas escapou. Vamos esperar de novo aqui. Tá aí armada. Povão lá, ó. Só nas traíras lá, molecada. Vamos ver se volta aqui. Vamos esperar. Ô, garoto, hein? Pegou. Pode ter caído. Caiu? Não acredito nisso. Traíra vagabunda, cara, olha. Ah, rapariga. Perdi a traíra. Brinquei. Olha, gente, ó. Caçou o lambari, mas não peguei, não. Deixa a vara armada aí. Vamos ver se pega. Aliás, deixa aqui mais. Lugar mais limpo. Ok, deixa aqui. Menos suja.
achar o ninho aí, irmão Tony? Vai achar o ninho aí? Isso aí. Pega aí as bichas aí. Traíra. Logo hoje, eu esqueço meu morinete. Saí na pressa. Aí, ó. Que poção sarata pegar uns peixes, ó. E eu esqueço a bendita morinete. Vamos ver se eu pego algum lugar aqui, show. Pegar a labola, a linhada é muito pequena, não teve jeito. Vamos até dar a labola, né? Vamos achar um lugar pra pegar a labola aqui. O pessoal tá lá. Olha lá, gente, do outro lado ali já. O rio vai lá embaixo e já vira aqui, ó. Atrás dessa moita já tá o rio de novo. O pessoal tá lá em cima, lá. Daqui a pouco não vazar. Mas estamos aqui, ó. Firme e forte. Em busca dos peixes. Vou ver se eu acho um lagoinho aqui. Pegar umas traíras. Procurando aqui, né? Aí, gente, ó. O rio estourou tudo. Aí, você olha aqui. Rastro de capivara. Muita capivara. Parece que tem umas lagoas aqui pro fundo aqui. Vamos dar uma olhada aqui. Vamos dar uma olhada aqui, né, gente? Cara que não procura lugar, não pesca, né? Bicho, olha esse lambari. Vamos achar um lugar pra pegar as traíras aqui. Vamos ver o que vai dar. Vamos lá. Aí, gente, ó. Aqui um brejo aqui. Vamos ver se esse brejo tem. Ó, tá mexendo na árvore, deve ter traído ali. Vou atravessar aqui. Aí, ó. Lugarzinho esquisito, caramba. Mano, vou ir mais pra frente, eu sou curioso. O rio passa lá atrás. Ah, gente. Ali na frente tem umas lagoas, hein, cara. Tem que ir lá. Acho que vai ser o lugar das traíras aqui. Aqui, gente, ó. Pegar a traíra tem que ser um lugar desse, cara. Vamos ver aqui. Só tem rastro de capivara aqui. Os peixes batendo tudo. Olha lá na frente, pulou o peixe. Vamos ver se pega aqui, esse rasinho aqui. Muito raso, vamos lá pra frente. Vamos ali na frente. Ah, aqui assim. Agora sim, gente. Achei um ninho aqui, ó. Certamente, ó. Dá uma olhada aqui, gente, ó. Olha o tanto de rastro de bicho. Capivara pra tudo quanto é lado. É aqui que atrai, mora. Ó. Bater. Aqui vai ter traíra. Agora é só esperar. Chavara erguida. A vara erguida aí, ó, tá vendo? Vamos esperar pra ver se pega a traíra agora. Ó, gente, perdeu uma traíra bem aqui, ó. Vou tentar pegar ela de novo. Vamos ver se ela volta. Deu uma puxada violenta da palma. Vamos ver se volta. Aí, tinha armada aí. Vamos ver se pega. Molecada ali, ó. Aqui é um monte de lugar aqui, rapaz. Ó, um monte de lugar de traíra aqui, ó. Você vai fazer o que aí, corgo? Ó, um rastro da parda aqui, ó. Passou aqui, ó. Pardona passou aqui. Pardinha, né? Ele é grandona. Aí passou aqui. E parece que tá o rastro pra frente. Já passou agora há pouco. Eu e o rapaz vai virar salada. O rastro da bicha, ó. Passou agora há pouco. Mas tem que ir até veiaca aqui, que ela tava até das capivaras. A pegada das capivaras. Oh. Tá vendo? E a gente não ficar veiaco, não vai. Não ver essa onça hoje. Não ficar veiaco essa bicha aqui, porque. Oh, é bom, né? Ficar todo mundo junto. Aqui, ó. Ó, oh, tá até das capivaras, o rastro das capivaras. Ela foi pra lá. Aqui, em que é o lugar, vou pegar a traíra, ó. Ah, vou pegar essa. Vou trazer essa lá. Cacete, bicho. E essa onça tá por aqui. Tá. Lambari. Caraca, hein? Quem é dele que tem onça aqui? Logo nesse lugar aqui que nós estamos pescando. Pegar uma isca, tô sem isca. Mas tá ruim de lambari, gente. Onde tem que trair? É difícil pegar lambari. Tá na minhoca, Guilherme. O negócio tá tenso aqui.
A onça tá andando aqui, beirando aqui. E agora há pouco ela passou aqui. Nós não vimos, mas o rastro era fresquinho. Ela tá lá pra baixo ali, ó, aquelas matinhas ali. Que ela passou aqui agorinha. Entendeu que é meio veaco? Não pode vacilar, não. O bagulho é doido, cara. Entrou pro outro lugar agora. Quase canto de noite já. Eu, Micael aqui, ó. Guilherme. Eu, Micael, Guilherme. Já peguemos quantas? Zero. Peguemos nenhuma. Estamos tretolados, nós três. Nem eu, nem Guilherme e nem Micael. Nada. Agora já o Tom lá, mas a mãe do Micael. Tinha pegado duas, olha que nós viu, né? Mas nós foi lá pra baixo, ficou atrás de onça, em vez de ficar atrás de peixe. Mas deve ter pegado. Não sei se eles pegaram, mas deve ter pegado bastante já. Agora vamos lá. Vamos subir lá pra cima, ver se nós pegamos mais alguma. Vamos ver. Lá em cima tem um lugar bom lá em cima. Faz canto de noite, vamos lá. Vamos testar lá, gente. Já daqui a pouco vamos puxar umas traíras aí, né? Vou tentar, vamos lá. Aqui, andar mais uns. Eita, pô, 400 metros. Ui, tomara que eu não derrube o celular aqui. Aê, esta. Vamos ver os perigosos aí, ó. Vamos ver o Guilherme. Atravessa. É, vai, seu besta. Vai querer entrar dentro, seu besta. Vai querer se afogar. Olha o Micael. Quero ver o Micael agora. Pula, Micael, vai. Micael tá todo molhadinho já, ó. Para xingar, Micael. Eu vou nadar na live. Vamos ver o Micael pulando agora. Gordinho, vai doido. Esse gordinho. Micael, mas é gostoso pescar que a gente se diverte, gente. Pescar, mas não pega as trajes. Gente, ó. Micael ganhando de nós. Eu com o dedo atolado. Guilherme com o dedo atolado. E aí, ó. Micael conseguiu pegar uma traíra aqui, ó. Tá traíra bonita, hein, Micael? Olha, gente, olha. Mas na gata, gente, olha. Bem na gata, bem na beiradinha mesmo aí, o tamanho da lapa da traíra aí. Ela, eu nem vi ela. Ei, Micael, você não tem jeito não, hein? Você vai ganhar de novo hoje, hein, cara? O bicho é danado mesmo, trairona aí, ó. Quase na hora de ir embora, o bicho pegou uma bonitona aí, ó. Aí. Traíra, ó. Ó como é que ele pegou, bem fraquinho, ó. Ó, ó. Já até escapou. Cadê a Ita? Olha lá para a traíra dele aí. Mais. Deixa eu pegar aqui pra vocês verem. Bicho, eu nem vi, bicho. Eu não vi. Aí, ó. Cadê minha vara? Olha a traíra aí, ó. Picaia usando a boca da bicha aí, ó. Aqui é o lugar bom de apanhar o dedo, hein? Não, não. Né, irmão Antônio? Apanhar o dedo. Ó, o Guilherme não queria mais pescar, ó. Agora já quer pescar de novo. Guilherme, se o cara pegar um peixe, ele pode estar 10 km, porque ele faz que nem o Papa Légos. Menos de 10 segundos, ele já tá atrás. Vê se ele pega um peixe também. Ah, Guilherme, vai, é isso aí. Vamos ver se nós pega mais outro. Cadê minha isca? Eu quero isca, mano. É pra hora de nós ir, não, irmão. A gente tá pegando, ó. Ó, olha lá. Aí, ó. Mais uma. Isso aqui não escapa, não. Aí, ó. Mais uma traíra, gente, ó. Olha o do Micael aí, ó. Ó. E ó, nossa aí, ó. Mais uma traíra. Começando a pegar, hein? Começando a pegar. O Micael ali, ó. Pegou uma. Guilherme, nada. Aí, mais uma traíra aí. Finalizando a pescaria aí. Peguei umas 5, 6 traíras aí. Foi 100% da pescaria. Que é o certo. A hora boa de pescar traíra é agora. Mas nós temos que sair, temos compromisso aí de tarde aí. À noite. Mas semana que vem, não podemos
uns vídeos de pescaria de noite, traíra. Tá? Olha que lugar bonito, gente, ó. Areinha, perfeita. E o rio aí. Aí semana que vem vamos achar um lugar bom mesmo pra pescar traíra. Bom, um lugar bom, tá? Vou lá naquele lugar lá que a Sucurimi pulou em mim, né? Semana que vem, vamos pegar umas trevas por lá de dia. Dar uma limpada lá essa semana. E vou lá pescar de dia lá. Vai pegar bastante lá. Bom, ok? Mas é isso aí, gente. Valeu aí. Até o próximo vídeo. Deus abençoe cada um de vocês. Tamo junto. É nóis.